Senhor Chifon, sobre este novo desenho, os rinocerontes não estão em extinção? Não em Kirat, AJ. O rei estabeleceu um programa de cruzamento após assumir o trono. É obcecado com medicina tradicional. Acredita em preservar a aparência jovem. Fungos de lagarta de manhã para energia, pênis de tigre no almoço para virilidade e chá de chifre de rinoceronte à noite para reduzir rugas. Temos mais rinocerontes do que podemos lidar. Empresários pagam governadores de mim cerca de 200 mil dólares pela chance de poder caçar um. Nossa, não fazia ideia. Agora faz. E eu espero que você aprecie o fato de que vai possuir a bolsa mais cara na história. Uma boa pele de rinoceronte dura pro resto da sua vida, se você sobreviver. Então vá lá e seja feroz.